Boutique das Carnes. Aqui você vai encontrar o melhor padrão de qualidade e bom atendimento. Com carne de boi comum vindo direto de Altamira. Picanha, filé, bisteca, cabeça de lombo, cupim, verduras e legumes. Aceitamos cartões Visa, Master e América Express. Avenida 7 de Setembro, número 4303, Fonte Nova, Santana e em Macapá. Rua Leopoldo Machado, Conchavantes, número 3690, Beirol. Além do atendimento personalizado, os melhores cortes de carne. Você também tem uma loja ampla, moderna e confortável para melhor atender você, com gêneros alimentícios de primeira qualidade e assados completo. Boutique das Carnes, Macapá e Santana. Ramalho Palace Hotel. Conforto, qualidade e segurança. Apartamentos individuais, duplos, triplos, quádruplos e suíte master. Internet, café da manhã completo, tipo buffet e estacionamento. Estamos na rua Emílio Médici 2686, bairro Agreste, Laranjal do Jari. Telefone 991387640. Ramalho Palace Hotel, o mais completo da cidade. Queridos, a paz do Senhor e sejam bem-vindos a mais uma edição do programa Impacto. E nessa hora eu quero trazer uma palavra para você em ritmo de festa, pois nós estamos alegres na presença do Senhor. Salmo 100, que diz assim: celebrai com júbilo ao Senhor, todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com cântico. Sabei que o Senhor é Deus. Foi Ele, e não nós, que fez povo seu e ovelha do seu pasto. Nós estamos felizes no programa Impacto, juntamente com a Assembleia de Deus em Santana, que há 27 dias vai celebrar o Jubileu de Diamante, 60 anos de história, 60 anos resgatando vida. E a Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Santana, sim, está em ritmo de festa, está se preparando para esse grande momento histórico em nossas vidas e aqui também na cidade de Santana. Veja o que Deus está preparando hoje no programa Impacto, como a Igreja está trabalhando no ritmo do Jubileu de Diamante. No programa Impacto teremos reportagens sobre as 1000 horas de oração, é orando e vencendo em Cristo. E também teremos audições dos solistas do Congresso da Umadissan e a Adissan, o Congresso Unificado. E ainda no programa Impacto vamos ver o encontrão do Monte Sinai em ritmo do Jubileu de Diamante. E não perca, porque hoje teremos a Hora da Palavra. Fique ligado! Grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Meus irmãos e amigos, nos avizinhamos dos 60 anos da Assembleia de Deus em Santana. É uma história de superação e de grandes vitórias. São 101 anos de Evangelho no Amapá, são 107 anos de Assembleia de Deus no Brasil. E Santana é parte de todo esse contexto histórico, que não é apenas a evangelização, mas todos os demais aspectos da vida da sociedade. E a Assembleia de Deus em Santana está feliz e mobilizada para nós celebrarmos este Jubileu de Diamantes. Na última semana de julho, você é o nosso convidado, juntamente com a sua família, para vir celebrar conosco 60 anos de Pentecostes em Santana.
Ramalho Palace Hotel. Conforto, qualidade e segurança. Apartamentos individuais, duplos, triplos, quádruplos e suíte master. Internet, café da manhã completo, tipo buffet e estacionamento. Estamos na rua Emílio Médici 2686, bairro Agreste, Laranjal do Jari. Telefone 991387640. Ramalho Palace Hotel, o mais completo da cidade. Meu querido, você que é empreendedor, você que é empresário, você que quer divulgar o seu trabalho, quer alavancar as suas finanças, quer ter sucesso naquilo que você faz no seu empreendimento, agora chegou a hora de você anunciar aqui no programa Impacto. Basta ligar para o número 991426489. Então confira mais uma vez, 91-42-6489. Sucesso para você é aqui no programa Impacto. A Bíblia fala que nós devemos orar sem cessar. E a palavra do Senhor confirma dizendo que Deus ele não dormita, ou seja, ele não cochila, ele está atento para nos ouvir as nossas orações. Por isso, a Assembleia de Deus em Santana está em uma campanha de 1000 horas de orações. Por quê? Porque somente através da oração que nós estamos vencendo com Cristo. E falando e vencendo com Cristo, o programa Impacto foi a uma das congregações em Santana que está fazendo o seu papel de orar durante esses 1000 horas de oração. E a congregação, claro, é a congregação Vencendo com Cristo. Veja e confira e se delicie na presença do Senhor. A equipe do programa Impacto veio hoje à congregação Vencendo com Cristo para acompanhar o momento de encerramento das 1000 horas de oração na congregação. Acompanhe conosco essa reportagem. Em nome de Jesus, Pai, resgata essa juventude que está se perdendo. Nesse momento, é no momento dos testemunhos que a nossa fé ela é fortalecida, irmãos. E nós queremos deixar essa oportunidade para a congregação vencendo com Cristo. Tá? Irmão que durante esse período tem um testemunho para compartilhar com a igreja, esta é a sua oportunidade. Quero falar para a igreja. Anteontem eu recebi um vídeo no meu celular. E ele falava assim, que se eu cresse em Deus, que eu compartilhasse aquele vídeo, que hoje eu ia receber a minha bênção. Irmão, eu estava hoje na minha cozinha, aí o meu celular estava com meu filho, de repente alguém me falou no meu ouvido, vai e pega o celular da mão do teu filho. E aí eu peguei e saí na ponte e chamei meu filho. E quando eu peguei o celular tocou. E alguém disse para mim que eles tinham pagado a minha dívida no banco e que eu tinha uma quantidade de dinheiro para receber. Glória a Deus, aleluias! No banco. Aleluia. E eu glorifiquei ao meu Senhor, porque da glória a Deus, aleluia. Muitas dificuldades na minha casa, mas o Senhor, eu não parava de clamar ao Senhor e glorificar a Ele. Senhor, eu quero Deus com a paz do Senhor, bem? Amém. Estou muito feliz, né, de estar na presença do Senhor. Meu genro estava com uma causa na justiça. Ele trabalhou, sabe? Dessa empresa. E ele foi, saiu dessa empresa sem direito a nada. E esta
causa, irmãos, estava na justiça. Quando eu cheguei daqui hoje, ele disse: minha sogra, eu tenho uma notícia para a senhora. Eu vou receber. Glória a Deus, porque glória a Deus. Estava atrasado. Aleluia, glória a Deus. Irmãos, eu me regozijei no Senhor, porque só Ele sabe todas as coisas. E quando eu estava aqui, eu disse: Senhor, eu não vou pedir oportunidade, mas se Tu abrir espaço, por que não testemunhar das maravilhas do Senhor? E Ele vai receber segunda-feira uma quantia que já vai sair uma parte. Irmãs, é tão maravilhoso servir esse Deus. O Ministério Escudo Forte está no seu 18º dia aqui na congregação Vencendo com Cristo. Uma congregação que nos acolheu, que nos recepcionou aqui, assim como todas as outras congregações que já passamos, e o Senhor tem operado grandemente. Nós estamos com o tema geral, que é o clamor que restaura a visão do reino. E trazemos um versículo base que nós recitamos em todas as congregações, que está em 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se arrepender dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus e eu sararei a terra. É assim que diz a palavra de Deus. Nós estamos orando pelo Congresso Unificado, nós estamos orando pelos 60 anos da Assembleia de Deus em Santana, pelo Evangelho semeado na cidade de Santana. Estamos orando pela Escola Bíblica de Férias, que vai começar agora na primeira semana de julho. E estamos diante do Senhor. É 24 horas que entra uma congregação, sai outra. O Escudo Forte vai encerrar a campanha de oração a partir das 22 horas na congregação. E nós queremos convidar você para você fazer parte desse exército. Nós sabemos que a oração é o respirar da alma e você pode caminhar conosco. Reunimos assim a partir das 21h30 na frente do Templo Central. Você que tem o seu veículo, o seu transporte, você também que não tem, você está sendo convidado agora para continuar conosco. Até o dia 12 de julho, nós estaremos fazendo esse trabalho. As igrejas estarão com as suas portas abertas, orando ao Senhor. E nós estamos sendo assim, vendo as maravilhas. São testemunhos que são dados. O Senhor tem aberto portas, tem curado, tem salvado, tem operado. O Senhor está pronto, com a sua mão, ela está estendida sobre a igreja de Santana, que está nesse propósito. 1000 horas de oração. Estamos oferecendo um sacrifício diante do Senhor. E você faz parte desse momento. Você pode caminhar conosco. Você é nosso convidado especial. Quando as irmãs contaram testemunhos aqui de vitória, é porque elas acreditam no verdadeiro Deus. Deus que pode mudar quadros e que não divide a adoração. Porque Ele quer a nossa adoração por completo. E nós já falamos que é corpo, alma e espírito, sintonizados com o céu. Aleluia. Então nós vamos orar agradecendo o trabalho realizado também na congregação. Soberano e eterno Deus, nesta hora, Pai, nós já cantamos hinos de louvores a Ti. Já intercedemos, Senhor, juntamente com esta congregação, meu Pai. E agora, nesta hora, nós queremos Te apresentar, Senhor, em braço de oração, a congregação, Senhor, vencendo com Cristo, meu Pai. Sem com esta congregação, meu Pai. Assim nós Te pedimos, Senhor. Entregue as bênçãos, Senhor, dos amados irmãos, aqueles que Te pedem, segundo a Tua vontade. E assim foi o encerramento das 1000 horas de oração na congregação Vencendo com Cristo. Obrigada pela sua audiência e até a próxima. Que Deus vos abençoe. Boutique das Carnes. Aqui você vai encontrar o melhor padrão de qualidade e bom atendimento. Com carne de boi comum vindo direto de Altamira. Picanha, filé, bisteca, cabeça de lombo, cupim, verduras e legumes. Aceitamos cartões Visa, Master e América Express. Avenida 7 de Setembro, número 4303, Fonte Nova, Santana e em Macapá. Rua Leopoldo Machado com Chavantes, número 3690, Beirol. Além do atendimento personalizado, os melhores cortes de carne. Você também tem
uma loja ampla, moderna e confortável para melhor atender você, com gêneros alimentícios de primeira qualidade e assados completo. Boutique das Carnes, Macapá e Santana. Ramalho Palace Hotel. Conforto, qualidade e segurança. Apartamentos individuais, duplos, triplos, quádruplos e suíte master. Internet, café da manhã completo, tipo buffet e estacionamento. Estamos na rua Emílio Médici 2686, bairro Agreste, Laranjal do Jari. Telefone 991387640. Ramalho Palace Hotel, o mais completo da cidade. Estudar a Bíblia, estudar a Bíblia na escola dominical. Estudar a Bíblia, estudar a Bíblia, estudar a Bíblia na escola dominical. Vem mais de Deus aprender, fortalece e faz crescer. É domingo de manhã na EBD. Os jovens aprendendo, adultos sim estão, também os pequeninos, as crianças. Que legal! Oh, que momento sem igual, cresce na fé e no saber, vem com a família pra IBD. Vem com a família pra IBD. Quero lhe fazer uma pergunta. Qual é o seu prato predileto? Qual é a carne que você gosta de comer? É aquela uma no churrasco, picanha no final de semana? Eu, por exemplo, gosto de aquela carne com bastante molho, uma carne guisada. Então eu quero dizer para você, com carne de qualidade e de boa procedência diretamente de Altamira, você vai encontrar em dois endereços. Primeiro é o Mercadão Boutique das Carnes, que está localizado no antigo prédio do Monte Castelo, que fica na rua Presidente Costa e Silva, esquina com a rua Pastor Souzinha, próximo à Escola Estadual Pestana. Esse é o primeiro endereço. O segundo endereço está na Fonte Nova, que é o Boutique das Carnes. E lá você vai encontrar carne muito boa, tratado, carne com profissionais que estão lá pronto para lhe entregar carne muito boa. Mas eu quero dizer que a Boutique das Carnes na Fonte Nova, ela está localizada na Avenida 7 de Setembro, 4303. Então fique lá, quer carne boa, quer fazer aquele guisado, quer fazer aquele assado, quer fazer aquela carne saborosa, você encontra no Boutique das Carnes. Celebrar o Senhor é cantar, é louvar, é bendizer o nome do Senhor. E há uma adição, a adição estão agora com a audição de solistas que vão cantar nesse congresso, pois é um marco na história da Assembleia de Deus em Santana. E o programa Impacto se fez presente como está sendo os preparativos dessa grande edição dos 60 anos. Confira e veja o que Deus está fazendo em Santana. Grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Meus irmãos e amigos, nos avizinhamos dos 60 anos da Assembleia de Deus em Santana. É uma história de superação e de grandes vitórias. São 101 anos de Evangelho no Amapá, são 107 anos de Assembleia de Deus no Brasil. E Santana é parte de todo esse contexto histórico, que não é apenas a evangelização, mas todos os demais aspectos da vida da sociedade. E a Assembleia de Deus em Santana está feliz e mobilizada para nós celebrarmos este jubileu de diamantes. Na última semana de julho, você é o nosso convidado, juntamente com a sua família, para vir celebrar conosco 60 anos de Pentecostes em Santana. Deserto matar, te reduzir outra vez, porém seu Deus não confia.
13 de junho, aconteceu a primeira audição para os solos dos hinos do pré-congresso da UMADEAP, Adsan e UMADSAN. Participaram dessa audição jovens e adolescentes da Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Santana. Acompanhe conosco um pouco do que aconteceu nessa audição. Exclusivo, eu preciso ser. Se isso significa morrer, jogado aos leões ou lançado na fornalha, pereço, mas a minha frente não falha. O meu coração é exclusivo, minha adoração é exclusiva, o meu louvor é exclusivo, 100% exclusivo ao Senhor. O meu coração é exclusivo, minha adoração é exclusiva, o meu louvor é exclusivo, 100% exclusivo ao Senhor. O regente-geral da UMADSAN, Daniel Silveira, falou sobre as audições para o pré-congresso. Bom, houve a seletiva, né, onde... A primeira, na verdade, né, onde nós estamos à procura, né, de pessoas, né, para que a gente sabe, né, que é de praxe todo o congresso, né, para poder levar o coral para cantar, na verdade, tem que ter uma pessoa, né, para puxar, né, o solista, que é aquele que vai conduzir o coral, que vai cantar, que vai louvar o Senhor. E é uma preparação, né, por isso que a gente faz essas seletivas, porque a gente pensa na excelência, né, porque quando a gente quer cantar o Senhor, adorar, a gente quer o melhor, entendeu? Então a gente procura pessoas que estejam aptas para essa função, que não apenas louve, mas que a gente possa sentir, né, o Espírito Santo através do seu louvor, da sua música. E foi muito proveitoso, na verdade, né? Muitos talentos aqui que a gente não conhece, né, mas eles, né, vêm mesmo nervosos, né, com a pressão que há, né? Mas graças a Deus foi muito bom, foi muito produtivo. E eu convido você para a próxima seletiva, para fazer parte, para cantar conosco nesse grande coral. E você também para os próximos ensaios, né? Que estamos todos os domingos às 14h30. Você é convidado, você que faz parte da Adsan, da UMADSAN, para fazermos juntos essa linda festa e cantar nesse lindo coral. Para a glória do Senhor. Dá-nos hoje o alimento necessário para viver, pão de cada dia. Perdoa os erros que temos cometido, como perdoamos quem nos ofendeu. Não nos deixe cair em provações severas, mas livra-nos do mal. Venha o teu reino, faça a tua vontade, seja assim na terra como é no céu. Venha o teu reino, faça a tua vontade, seja assim na terra como é no céu. Porque o reino, o poder e a glória são Deus para sempre. Porque o reino, o poder e a glória. O jovem Girlan, da congregação Vencendo com Cristo, falou sobre a experiência de participar dessa audição. Muito feliz, sabe, de estar participando da seletiva para falar. Eu creio que Deus vai usar cada jovem, né, que estiver cantando, que o melhor seja para Deus, para o melhor do nome dele. Assim foi a primeira
seletiva de solos para o pré-congresso. Agradecemos por nos acompanhar até aqui. Até a próxima. Jogador, leões, o lançado, meu fumare. Pereço mais a minha frente, não falha. O meu coração é exclusivo, minha adoração é exclusiva. O meu louvor é exclusivo, 100% exclusivo ao Senhor. Estamos alegres. Meus irmãos e amigos, nos avizinhamos dos 60 anos da Assembleia de Deus em Santana. É uma história de superação e de grandes vitórias. São 101 anos de Evangelho no Amapá, são 107 anos de Assembleia de Deus no Brasil. E Santana é parte de todo esse contexto histórico, que não é apenas a evangelização, mas todos os demais aspectos da vida da sociedade. E a Assembleia de Deus em Santana está feliz e mobilizada para nós celebrarmos este jubileu de diamantes. Na última semana de julho, você é o nosso convidado, juntamente com a sua família, para vir celebrar conosco 60 anos de Pentecostes em Santana. Boutique das Carnes. Aqui você vai encontrar o melhor padrão de qualidade e bom atendimento. Com carne de boi comum vindo direto de Altamira. Picanha, filé, bisteca, cabeça de lombo, cupim, verduras e legumes. Aceitamos cartões Visa, Master e American Express. Avenida 7 de Setembro, número 4303, Fonte Nova, Santana e em Macapá. Rua Leopoldo Machado, Conchavantes, número 3690, Beirol. Além do atendimento personalizado, os melhores cortes de carne. Você também tem uma loja ampla, moderna e confortável para melhor atender você, com gêneros alimentícios de primeira qualidade e assados completo. Boutique das Carnes, Macapá e Santana. Ramalho Palace Hotel. Conforto, qualidade e segurança. Apartamentos individuais, duplos, triplos, quádruplos e suíte master. Internet, café da manhã completo, tipo buffet e estacionamento. Estamos na rua Emílio Médici 2686, bairro Agreste, Laranjal do Jari. Telefone 991387640. Ramalho Palace Hotel, o mais completo da cidade. Está fazendo 5 anos que o programa Impacto está celebrando e está divulgando o Reino de Deus, propagando a palavra do Senhor. E você, que durante esses 5 anos teve alguma reportagem e você quer rever, então acesse o programa Impacto no YouTube e leva, você vai ver as reportagens que trazerão lembranças boas para a sua vida. E também no programa Impacto no YouTube, você pode assistir ao vivo o culto de segunda-feira, o culto de ensinamento, todas as segunda-feiras, com o nosso pastor Lucifrance Barbosa Tavares. Então acesse o canal e assista e compartilhe. Celebrar é um ato de gratidão ao Senhor Jesus. E o pastor Lucifrance, juntamente com a sua esposa, e ombreado com os pastores supervisores dos setores daqui da Assembleia de Deus em Santana, estão com o Encontrão do Monte Sinai. O Encontrão tem a finalidade de unir, de unificar e divulgar o grande momento que será o Jubileu de Diamante, fazendo com que todos os irmãos estejam jubilosos em celebrar esse grande evento que acontecerá na Assembleia de Deus em Santana. Confira aí como foi que aconteceu em uma das nossas congregações. A Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Santana segue nos preparativos das celebrações do Jubileu de Diamante. De
Dessa forma, o ciclo de oração Monte Sinai, coluna forte da igreja, marcha de joelhos realizando encontrões nos setores. Dia 14 de junho, o encontrão foi realizado na Congregação Macedônia, sede do Setor 1. A Congregação Macedônia está localizada no bairro do Elesbão e é dirigida e supervisionada pelo pastor Evandro Columbre e missionária Osni. O programa Impacto marcou presença neste momento de comunhão e registrou tudo para você acompanhar aqui. Mateus capítulo 6. Que achou, diga amém. Mateus 6, versículo 9. Glória a Deus. Vamos lá? Portanto, vós orareis assim. Como é que Jesus se orava lá? Pai nosso que estás no céu. Já realizou 8 encontrões desde o mês de maio. Nesta semana, serão realizados encontrões nas congregações Nova Canaã, no dia 28, e congregação Salém, dia 29. Fique ligado, participe dos próximos encontrões, pois faltam 27 dias para a abertura das celebrações do Jubileu de Diamante da Adição. Grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Meus irmãos e amigos, nos avizinhamos dos 60 anos da Assembleia de Deus em Santana. É uma história de superação e de grandes vitórias. São 101 anos de Evangelho no Amapá, são 107 anos de Assembleia de Deus no Brasil. E Santana é parte de todo esse contexto histórico, que não é apenas a evangelização, mas todos os demais aspectos da vida da sociedade. E a Assembleia de Deus em Santana está feliz e mobilizada para nós celebrarmos este Jubileu de Diamantes. Na última semana de julho, você é o nosso convidado, juntamente com a sua família, para vir celebrar conosco 60 anos de Pentecostes em Santana.
Boutique das Carnes. Aqui você vai encontrar o melhor padrão de qualidade e bom atendimento. Com carne de boi comum vindo direto de Altamira. Picanha, filé, bisteca, cabeça de lombo, cupim, verduras e legumes. Aceitamos cartões Visa, Master e América Express. Avenida 7 de Setembro, número 4303, Fonte Nova, Santana e em Macapá. Rua Leopoldo Machado, Conchavantes, número 3690, Beirol. Além do atendimento personalizado, os melhores cortes de carne. Você também tem uma loja ampla, moderna e confortável para melhor atender você, com gêneros alimentícios de primeira qualidade e assados completo. Boutique das Carnes, Macapá e Santana. Ramalho Palace Hotel. Conforto, qualidade e segurança. Apartamentos individuais, duplos, triplos, quádruplos e suíte master. Internet, café da manhã completo, tipo buffet e estacionamento. Estamos na rua Emílio Médici 2686, bairro Agreste, Laranjal do Jari. Telefone 991387640. Ramalho Palace Hotel, o mais completo da cidade. Salmo diz: escondi a tua palavra para eu não pecar contra ti. Mas também o Salmo 119 fala sobre essas coisas. Fala sobre: desvenda os meus olhos para que eu contemple as maravilhas da tua lei. Porque Deus, ele nos revela através da sua palavra. Através dos tempos, Deus tem mostrado à humanidade como é que ela precisa se aproximar de Deus. E neste momento você vai receber uma instrução diretamente de Deus, porque chegou a hora da palavra. Saúdo os nossos irmãos com a paz do Senhor. Todos que estão nos assistindo essa noite. Eu quero agradecer primeiramente a Deus por essa oportunidade que Ele me concedeu. Também quero agradecer aos membros do Programa Impacto por terem me dado essa oportunidade para pregar a Palavra de Deus. Eu quero dizer nessa noite para cada um de vocês que está me vendo nesse momento e me ouvindo, que Deus tem uma palavra para nossas vidas. Uma palavra que vem nos edificar, que vem nos dar uma lição espiritual para que possamos estar aprovado perante a Deus, para que naquele grande dia possamos subir juntamente com a igreja escolhida do Senhor num evento chamado arrebatamento. Estou muito feliz de estar aqui essa noite. Então vamos ao texto bíblico que está em Lucas, capítulo 10, versículo 41 ao 42. E respondendo Jesus, disse-lhe: Marta, Marta, estás ansiosa e afadigada com muitas coisas, mas uma só é necessária. E Maria escolheu a boa parte, a qual não lhe será tirada. Glória a Deus. Esta palavra, ela fala sobre duas personalidades, sobre duas pessoas ou dois tipos de crente. Vemos de um lado Marta e de outro lado Maria. E neste contexto nos fala que Jesus, partindo por aqueles caminhos, Marta, ela recebe Jesus em sua casa. E a Bíblia também nos fala neste contexto que Marta tinha uma irmã chamada Maria. Naquela época, naqueles dias, muitas pessoas seguiam a Jesus e viam dos seus prodígios, dos seus milagres e a seguiam. E Marta teve o privilégio de receber Jesus em sua casa. Aí eu me pergunto e pergunto a você. Muitas pessoas naquele dia, eu acredito que teriam vontade, queriam ter esse privilégio que Marta teve de receber Jesus em sua casa.
Marta o recebeu. E no momento que Jesus entra na casa de Marta, Marta, ela parte diretamente para fazer as coisas de casa. Mas Maria toma uma atitude. Ela vai para os pés de Jesus, ouvir da sua palavra. Ouça bem, Marta recebeu Jesus, mas quando adentrou a casa, Marta foi fazer outras coisas, mas Maria foi para os pés de Jesus ouvir da sua palavra. E nós podemos ver no contexto que Marta, ela estava distraída, ela estava muito ocupada com muitos afazeres domésticos da vida secular. Isso é um problema na vida de Marta, e também isso pode se tornar um problema em nossas vidas, porque uma vez que temos o conhecimento do que Jesus faz em nossas vidas e nós partimos para fazer outras coisas, nos distrair para fazer outros afazeres e largamos a Jesus, começamos a ficar distraídos. Mas Maria, ela foi para os pés de Jesus, ouvir da sua palavra. Nós podemos ver que a atitude de Marta foi diferente. A atitude de Maria foi muito melhor, porque ela preferiu ouvir as palavras do bom mestre. A Bíblia nos fala que aquele que ouve as minhas palavras, Jesus vai assemelhar esse homem ao homem prudente que construiu a sua casa sobre a rocha. E veio o vento, a tempestade, combateu aquela casa, mas ela não caiu. Aquele que ouve e pratica a palavra de Deus será como Maria. Então, no contexto, nesta palavra, podemos ver que Marta, ela começa a ficar incomodada porque Maria está desfrutando da palavra do bom mestre, do bom Senhor Jesus Cristo. E ela faz uma pergunta: Senhor, não vejo que estou fazendo muitas coisas? Diga que Maria venha me ajudar. Mas Jesus diz: Marta, Marta, estás ansiosa e afadigada com muitas coisas, mas uma só é necessária. E Maria escolheu a boa parte, ou a melhor parte. Nós podemos ver algo muito interessante aqui, que Marta estava distraída. Marta, ela já não estava mais atenta para as coisas de Deus, do bom mestre Jesus Cristo. Mas ele coloca um ponto muito interessante aqui, que Maria escolheu a boa parte, e essa parte não lhe será tirada. Jesus fala sobre dois tesouros: tesouros do céu e o tesouro da terra. O tesouro da terra, Jesus diz, que a traça e a ferrugem corrói, que o ladrão mina e rouba. Mas ele diz que o tesouro que está no céu, que você guarda no céu, que nós podemos guardar no céu, ele diz que a traça e a ferrugem não corrói, o ladrão mina e não rouba. E ele finaliza assim dizendo que aonde está o nosso tesouro, está o nosso coração. Olha só onde estava. O tesouro de Marta estava nas distrações dos seus afazeres. Marta, ela já estava distraída. Marta, ela não queria mais ouvir a palavra do bom mestre. Então, o coração de Marta estava nas suas distrações. Mas Maria, ela colocou o seu tesouro no céu. Ela estava guardando a sua vida. E ela escolheu a boa parte. E essa parte não foi tirada de Maria. Isso foi Jesus que disse. Isso não sou eu que falo, mas a palavra de Deus diz. Nós podemos ver um exemplo muito grande a respeito dessas coisas de decisões.
Daniel, quando ele entrou no Império da Babilônia, cativo, ofereceram manjar do rei e o vinho que o rei bebia, para que eles possuíssem aquilo durante 3 anos. Mas Daniel, ele fez uma escolha. Ele escolheu não se distrair com as coisas daquele mundo. Ele preferiu comer legumes e beber água. E eu digo uma coisa para você. Daniel, ele escolheu a melhor parte. Porque no fim daqueles 3 anos, Daniel, ele estava muito mais inteligente do que os outros jovens que escolheram se distrair com o manjar e com o vinho do rei. E eu digo algo para você nessa palavra. Permaneça. Fique com a palavra de Jesus. Fique com o tesouro do céu. E não se distraia com as coisas deste mundo. E neste momento eu quero orar por você. Feche seus olhos, meu querido. Amado Deus, nesse momento eu oro, Pai, por essa pessoa que está nos ouvindo nesse momento. Deus, eu te peço, por cada crente que está recebendo essa oração, que o Senhor possa, Deus, abençoá-lo, que o Senhor possa, Deus, reestruturar a sua vida espiritual. Deus, eu te peço também por esse pai que ainda não é crente, Senhor, que ainda não aceitou teu filho amado como único, suficiente Salvador. Eu te peço nesse momento que o Senhor tenha misericórdia, Deus, e que o Senhor possa fazer uma obra, Senhor, maravilhosa na vida desta pessoa. Deus, eu te peço todas essas coisas em nome de Jesus. Amém. Dia 23 a 30 de julho acontece a celebração do Jubileu de Diamante, 60 anos da Assembleia de Deus em Santana. São 60 anos que Jesus batiza, cura e em breve vai voltar. São 60 anos resgatando vidas. Então, os preletores que vão estar presentes é o pastor Carlos de Jesus de Goiás, o Carvalho Júnior de São Paulo e Jairo Pires de Belém do Pará. E também o Encontrão do Monte Sinai, que acontecerá nos dias 29 do 6, dia 3 do 7 e dia 6 do 7. Então, a celebração em Santana está em ritmo de festa. Confira as nossas programações e participe de cada uma delas, pois Deus tem grandes obras. E não esquecendo, gente, que temos também uma grande escola de férias, a Escola Bíblica de Férias, ou chamado como EBF, que a Igreja de Santana está se reunida para matricular todas as crianças que queiram participar, crianças, jovens e adultos que estão engajados para fazer a obra do Senhor, para ensinar as crianças sobre o Reino de Deus. E o tema da EBF esse ano é Criança na Obra de Deus. Então fique ligado e participe de todas as programações. Você gostou da edição de hoje e quer rever algumas reportagens que foi exibida? Então acesse o nosso canal, assista, curta, compartilhe e se inscreva, pois Deus tem uma bênção para você lá no canal no YouTube. Que Deus abençoe. Nós queremos agradecer a sua participação, você que tem encontrado cada um de nós no programa Impacto e pede para dar aquele abraço. Nós queremos agradecer e dar aquele abraço em nome de Jesus. Que Deus continue abençoando. Então fique conosco aqui no canal. Nós estamos finalizando no canal aberto, mas no programa Impacto no YouTube você vai nos assistir 24 horas lá. Acesse. Muito obrigado. Que Deus abençoe. Até a próxima edição. Grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Meus irmãos e amigos, nos avizinhamos dos 60 anos da Assembleia de Deus em Santana. É uma história de superação e de grandes vitórias. São 101 anos de Evangelho no Amapá, são 107 anos de Assembleia de Deus no Brasil. E Santana é parte de todo esse contexto histórico
que não é apenas a evangelização, mas todos os demais aspectos da vida da sociedade. E a Assembleia de Deus em Santana está feliz e mobilizada para nós celebrarmos este jubileu de diamantes. Na última semana de julho, você é o nosso convidado, juntamente com a sua família, para vir celebrar conosco 60 anos de Pentecostes em Santana. Boutique das Carnes. Aqui você vai encontrar o melhor padrão de qualidade e bom atendimento. Com carne de boi comum vindo direto de Altamira. Picanha, filé, bisteca, cabeça de lombo, cupim, verduras e legumes. Aceitamos cartões Visa, Master e América Express. Avenida 7 de Setembro, número 4303, Fonte Nova, Santana e em Macapá. Rua Leopoldo Machado, Conchavantes, número 3690, Beirol. Além do atendimento personalizado, os melhores cortes de carne. Você também tem uma loja ampla, moderna e confortável para melhor atender você, com gêneros alimentícios de primeira qualidade e assados completo. Boutique das Carnes, Macapá e Santana. Ramalho Palace Hotel. Conforto, qualidade e segurança. Apartamentos individuais, duplos, triplos, quádruplos e suíte master. Internet, café da manhã completo, tipo buffet e estacionamento. Estamos na rua Emílio Médici 2686, bairro Agreste, Laranjal do Jari. Telefone 991387640. Ramalho Palace Hotel, o mais completo da cidade. Estudar a Bíblia, estudar a Bíblia na escola dominical. Estudar a Bíblia, estudar a Bíblia, estudar a Bíblia na escola dominical. Vem mais de Deus aprender, fortalece e faz crescer. É domingo de manhã na EBD. Os jovens aprendendo, adultos sim estão, também os pequeninos, as crianças. Que legal! Oh, que momento sem igual, cresce na fé e no saber, vem com a família pra IBD. Vem com a família pra IBD. Boutique das Carnes. Aqui você vai encontrar o melhor padrão de qualidade e bom atendimento. Com carne de boi comum vindo direto de Altamira. Picanha, filé, bisteca, cabeça de lombo, cupim, verduras e legumes. Aceitamos cartões Visa, Master e América Express. Avenida 7 de Setembro, número 4303, Fonte Nova, Santana e em Macapá. Rua Leopoldo Machado, Conchavantes, número 3690, Beirol. Além do atendimento personalizado, os melhores cortes de carne. Você também tem uma loja ampla, moderna e confortável para melhor atender você, com gêneros alimentícios de primeira qualidade e assados completo. Boutique das Carnes, Macapá e Santana. Ramalho Palace Hotel. Conforto, qualidade e segurança. Apartamentos individuais, duplos, triplos, quádruplos e suíte master. Internet, café da manhã completo, tipo buffet e estacionamento. Estamos na rua Emílio Médici 2686, bairro Agreste, Laranjal do Jari. Telefone 991387640. Ramalho Palace Hotel, o mais completo da cidade. Estudar a Bíblia, estudar a Bíblia na escola dominical. Estudar a Bíblia, estudar a Bíblia, estudar a Bíblia na escola dominical. Vem mais de Deus aprender, fortalece e faz crescer. É domingo de manhã na EBD. Os jovens aprendendo, adultos sim estão, também os pequeninos, as crianças. Que legal! Oh, que momento sem igual, cresce na fé e no saber, vem com a família pra IBD. Vem com a família pra IBD. Boutique
Pique das Carnes. Aqui você vai encontrar o melhor padrão de qualidade e bom atendimento. Com carne de boi comum vindo direto de Altamira. Picanha, filé, bisteca, cabeça de lombo, cupim, verduras e legumes. Aceitamos cartões Visa, Master e American Express. Avenida 7 de Setembro, número 4303, Fonte Nova, Santana e em Macapá. Rua Leopoldo Machado com Chavantes, número 3690, Beirol. Além do atendimento personalizado, os melhores cortes de carne. Você também tem uma loja ampla, moderna e confortável para melhor atender você, com gêneros alimentícios de primeira qualidade e assados completo. Boutique das Carnes, Macapá e Santana. Ramalho Palace Hotel. Conforto, qualidade e segurança. Apartamentos individuais, duplos, triplos, quádruplos e suíte master. Internet, café da manhã completo, tipo buffet e estacionamento. Estamos na rua Emílio Médici 2686, bairro Agreste, Laranjal do Jari. Telefone 991387640. Ramalho Palace Hotel, o mais completo da cidade.